Fala galera disso pelo mundo, segunda final do World Pro entre a máquina, o monstro Meirán Alves. O cara tá voando, atropelou todo mundo esse ano, esse World Pro, contra outro atleta local, o Omar Al-Fahadli. O Omar é uma joia aqui também dos Emirados, já tem um pouco mais de tempo de faixa preta aqui, o Zaid também veio muito bem no campeonato. Mas o Meirán atropelou todo mundo, finalizou todo mundo, pegou as costas, não deu chance para ninguém nem respirar. O garoto tá acelerado demais. Meirán ganhou o último Mundial IBJJF, tá muito bem nesse ano inteiro, né? Circuito inteiro. Ganhou o Grand Slam do Rio de Janeiro também. O cara tá voando, tá voando. E vai pegar o Omar, que tem uma guarda muito boa. Vamos ver se ele consegue dar uma segurada aí no Meirán. Não sei se vai ser uma luta muito dura. Acredito que o Meirán está muito mais forte, muito mais preparado, num momento muito melhor. Embora o Omar seja muito perigoso também. Tem uma guarda muito difícil de passar. Já fez, pô, já lutou com um monte de gente aí, fez muita luta dura. E vai ser uma boa final. Omar Al-Fadhli versus Meirán Alves. Meirán da Dream Art, Omar representando os Emirados. Começou a luta. Vamos ver se os dois vão puxar também. Nessa categoria os dois gostam muito de puxar. Sentaram. Mas o Meirán já levantou. Já ganhou uma vantagem. Um ponto, na verdade, né? E o Meirán já começa, como todas as lutas, né? Acelerando, tentando a passagem de guarda. O adversário fica só se defendendo. O Omar ali não conseguiu nem fazer uma pegada ainda, segurou o braço, o Meirán já estourou já. Já deu na finesse, na delicadeza, estourou a pegada. O Omar fazendo a guarda sentada. Se embolou pra nada que, puf, Meirán quase já deu um bote nas costas. Deu um pro centro do tatame. Era muito bem, não para. Movimentação rápida, ó, já foi tentar o leg drag. Lembrando que na JP também não é permitido fazer pegada no fundilho da calça, que nem na IBJJF, que tu pode segurar ali. Então tu pode pegar na faixa, no kimono, mas dentro da calça, por dentro, com os quatro dedos dentro da calça não é permitido. O atleta toma uma punição. Meirán já emborcou o Omar indo para leg drag, indo para passagem de guarda. O Omar consegue virar de lado. Meirán inverte para outra lateral, já entrando de leg drag. E agora já consolidou a passagem. Já 4 a 0 já. Fora a pressão. O Omar agora ali tentando se proteger. Meirán com o ombro forte ali no rosto do Omar. Levantou ele para pegar as costas. Colocou um gancho. Colocou o segundo. Cruzou a perna. Mata leão. Pressão. Tá bem encaixado. Soltou. Fez a pegada na lapela. Tá indo pro arco e flecha que ele fez também nas outras lutas. Finalizou. Finalizou. Rápido. Pressão o tempo todo. O Meirán realmente está em outro nível. Esse ano na IBJJF ele foi campeão. Ele venceu, se eu não me engano, na semifinal, nas quartas, eu acho. Nas quartas, com o Fabrício Andrei. O Fabrício não foi pro pódio. Meirán campeão do World Pro 2022. Primeiro World Pro dele. Vai para casa com dinheirinho. O Omar também tá de parabéns, chegou na final. Pô, foi um guerreiro ali, fez a luta boa com ele, enquanto pôde, né? E é isso aí, galera. Vamos pra próxima. Os!